Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de xadrez. Continuando com a nossa saga, vendo aí mais partidas entre Stockfish 8 e AlphaZero Mate, que aconteceu em janeiro do ano passado, que aí destaca, né, as duas maiores forças do xadrez mundial, que são de fato o Stockfish, acredito que o computador de xadrez mais famoso do mundo, né, o motor de xadrez mais famoso do mundo, contra o AlphaZero, a inteligência artificial da DeepMind, de parceria com a Google, vieram desenvolvendo para atuar em várias áreas, entre elas o xadrez. Então vamos lá, bem interessante aí essa partida, né? Com o AlphaZero jogando de negra dessa vez. A partida tem início com o lance E4 do Stockfish e C5 por parte do AlphaZero. Na verdade, o AlphaZero não é muito fã da siciliana, porque tem muitos sutilezas. Ela é uma abertura muito, vamos supor, desequilibrada, vamos assim dizer, né? E o AlphaZero julga que as brancas conseguem um jogo muito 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 sólido contra ele, boas vantagens. Então, mas o que acontece? Eles colocaram também algumas partidas, né, com lances do livro de aberturas do Campeonato Mundial de Engines de xadrez, né, do Campeonato Mundial de Motores de Xadrez, né, programas de xadrez. Então, esse livro de aberturas, muita gente ficou com dúvida e tal, querendo baixar livro e tal, mas veja, isso aqui não é um livro em PDF, ou tipo, existe um livro assim que ensina as aberturas. O livro que ele chama é um monte de posições que eles compilaram, né, que eles reuniram, e aí essas posições são mais ou menos posições de todas as linhas de aberturas que levam a posições mais ou menos equilibradas, tá? Então, por exemplo, porque nesse caso é um modo de fazer com que os computadores de xadrez, né, os motores, os programas de xadrez joguem todos os tipos de abertura. E não necessariamente as que eles meio que estão, entre aspas, programados para jogar. Porque se você deixar o Stockfish jogar por si próprio, muito provavelmente ele nunca vai jogar uma siciliana porque ele quer, tá entendendo? Então é por isso que eles desenvolveram esse livro de aberturas, para pegar linhas dentro dessas aberturas que levam posições que possam ser mais ou menos desequilibradas, mas que estejam até então na avaliação lá, né, dos próprios computadores, né, eles fazem todo um estudo e tal com muitos computadores que estejam dando uma posição lá igualada. Então eles colocam essas posições nesse livro de aberturas para os computadores jogarem entre si. E aí, depois de cavalo F3, D6, a gente vai entrar numa das linhas da variante Naidoff, né, famosíssima, da defesa siciliana. Depois de cavalo C3, A6, essa é a variante Naidoff da defesa siciliana. A linha com o lance bispo G5, cavalo de BD7 e F4, uma linha muito comum, né? A gente já viu bastante nos jogos da antiguidade, inclusive, e em jogos de jogadores até o rating 2000, 2100 por aí. É bastante comum a gente ver esse tipo de abertura. Vamos lá, E6. Bispo, dama E2, perdão, bispo E7 desenvolvendo, roque grande, dama C7, G4, B5, A3. Até aqui então foram os lances já definidos, né, do livro de aberturas do Campeonato Mundial de Computadores. E a partir daqui agora os programas de xadrez, ou seja, o AlphaZero e o Stockfish, ficam por si próprios, tá? Então vamos lá. O AlphaZero nessa posição tomou uma decisão bastante racional, né? Jogar a torre B8, de fato, com a ideia de avançar o seu peão muito em breve, né? A ideia na siciliana, como a gente já mencionou aqui em muitos outros vídeos, é de fato fazer um verdadeiro ataque de minoria, né? Começando a avançar esses peões aqui, a marchar ele, enquanto que, claro, as brancas utilizam, né, essa sua grande força de peões aqui e começam a querer avançar eles também, né? Muito em breve com H4, enfim. Vamos lá. Seguiu o lance bispo G2, né, desenvolvendo o bispo. Temos o lance B4, forçando a troca de um par de peões, mas antes o AlphaZero joga o lance H6 ali, né? O bispo vem para a casa H4, só então a torre retoma o peãozinho lá em B4. O bispo volta para casa E1. Aqui seguiu o lance dama B6, colocando uma certa pressão aqui nesse peão, né, em B2. E segue-se de fato o lance bispo F2, já por parte do Stockfish, né? E aqui o AlphaZero, muito tranquilamente, só fez retornar a dama para casa B7. É interessante que nessa posição o lance mais jogado não é o lance de dama B7, é o lance de dama C7, tá? Pelos humanos, né? Mas por que não, né? Já que você pressionou tanto esse peão, por que você não inventa de tomar ele? Na verdade, nesse caso não dá certo, né? Tomar aqui, por exemplo, com torre e toma em B2.
Por causa do lance, cavalo tome E6, tá? E aí você leva um descoberto aqui na dama, com consequências bastante desagradáveis, né? Essa dama provavelmente vai ter que sair, você tem que ter cuidado com essa torre aqui e tal. Então, nada muito interessante, né? Várias ameaças aí, não muito interessante. Então, por esse motivo, depois de bispo F2, segundo lance dama B7, ok, tem a opção de dama C7 também. Torre de HG1. A premissa é você defender esse bispo aqui, né? Para que você possa jogar o lance E5, atacando este cavalo. E aí esse bispo vai estar dando um descoberto aqui na dama. Por isso que a dama depois disso vem para a casa C7. É interessante também mencionar, né? Claro, de novo, que não dá certo tomar aqui em B2 por causa do lance E5. Tá? E mesmo que você, sei lá, tire sua dama do ataque aqui, né? Com o lance de dama B4, por exemplo. Você não precisa necessariamente tomar de imediato, você pode jogar o lance cavalo C6 atacando a dama de novo. Depois joga o tipo dama 3, por exemplo. Peão toma, bispo retoma. Parece que, nossa, tá muito. Vamos supor, parece que tá muito grande, né? Essa pressão e tal. No. Aqui na no Rei das Brancas, mas não necessariamente, né? Dá para defender bem tranquilamente aí e as brancas vão conseguindo segurar, né? Essa posição que de fato é vencedora. Depois do lance, cavalo E4, na verdade, né? Esses cavalos ficam controlando um bom número de casas e não tem nenhum ataque para as negras, né? Por incrível que pareça. Depois de torre de HG1, tivemos o lance de dama C7. E aqui seguiu o lance bispo F3. Bem tranquilo, conectando torres e tal. A ideia também, né, com o lance bispo F3 é você de fato cobrir um pouco dessa casa aqui, né, H5. Você cobre a casa H5, por quê? Porque você quer jogar o lance G5. E aí o cavalo, a única casa que ele tem para escapar é de fato a casa H5. Mas não agora, porque esse bispo tá olhando, né, mirando essa casa aí. Então a ideia é jogar G5 ganhando cavalo. Por isso que segue o lance cavalo B6, abrindo outra casinha lá pro cavalo, caso seja necessário. O Stockfish segue com o lance cavalo A2, certo? Atacando a torre do alfa 0. E o alfa 0, em vez de tentar trazer a torre e tal, ele deixa a torre ali, né? Claro, numa área um pouco arriscada, mais próxima, mais, claro, mais próxima, né, do rei das brancas. Ok, é uma opção, né? O alfa 0 já gosta dessas opções assim um pouco mais arriscadas, manter a torre, né, peças pesadas perto das outras peças do inimigo. O Stockfish joga rei B1, defendendo seu cavalo. Temos o lance E5, esse é um lance bem interessante do alfa 0, é um lance disruptivo, né? Porque de fato você tira o cavalo da excelente casa central que ele tá, o cavalo vai ter que sair daí, e você enfraquece algumas das casas centrais, né, do Stockfish. O Stockfish com o cavalo no centro tem bastante influência no tabuleiro, vamos assim dizer. Mas aí esse cavalo vai ter que sair daí, depois das trocas de peão, né, o cavalo vem para casa B3, certo? E aqui que tá. Depois do lance cavalo C4, começando a colocar o cavalo aí mais próximo também do rei das brancas, certo? É muito interessante que depois de lance H4, de fato, colocando mais pressão, né, do avanço G5 novamente. Por quê? Porque a ideia é você retirar o cavalo dessa casa aqui. Ele está bem posicionado, vamos assim dizer, né? Então a ideia é você tentando você o Stockfish tenta que o alfa 0, né, faz de tudo para que o alfa 0 retire suas peças dos melhores lugares possíveis, vamos assim dizer, os lugares que o alfa 0 gostaria de ter suas peças. Então H4 foi o que aconteceu, né? E o alfa 0 é interessante que ele não se preocupa com material, a gente já viu isso. Entrega um peão, né, com lance H5. É possível, de fato, você jogar o lance G5 agora, mas agora você tem cavalo G4. E aí, claro, você não pode tomar o cavalo de volta, né, com o bispo, por exemplo, porque segue bispo aqui tomando, e aí você estaria perdendo a qualidade de qualquer forma. Então, por esse motivo, o cavalo ficaria bem colocado, assim dizendo, né? Poderia até trocar depois por um bispo, por exemplo. Mas enfim, depois de H5, seguiu peão toma em H5. Claro que esses peões dobrados aqui, né, nessa coluna H, não é coisa que diga, ah, nossa, que vantagem, né? Mas não é um peão a mais, de qualquer forma. Então o Stockfish aceita o peão a mais, né? Basicamente, obrigado. Temos o lance bispo E6, de novo, trazendo mais um bispo apontando ali para o rei inimigo. O alfa 0 vai pouco a pouco trabalhando isso daí. E aí o Stockfish faz um lance interessante, né? Porque no último vídeo, pessoal comentou que eu estava dando muita ênfase ao alfa 0 e tal. Aqui, eu também comento o que é interessante para as outras partes, né? Então, o Stockfish também faz um lance bem interessante. Torre toma o peão em G7. Você pensa assim, ah, mas o Stockfish por isso que perde, né? Porque ele fica só capturando peão e não se preocupa com um ataque e tal. Mas, de fato,
Esse lance é mais do que capturar um peão, assim. Porque, primeiro, ele garante que você não vai fazer o rogue, né? As negras jamais farão um rogue nessa partida. Você garante que essa torre das negras não se junte no jogo, né? Ela vai ficar aí, basicamente, o jogo inteiro. É quase a mesma estratégia que a gente já viu em outras partidas do próprio Afazera, né? Que, de fato, você parece que divide o tabuleiro e faz, não, essas peças aqui não vão se juntar, né? Quem tá do outro lado, beleza, que lute, mas desse lado aqui ninguém vai. Então é isso que acontece, né? Daqui que essa torre se junta no jogo realmente é muito complicado. Então, esse lance é mais do que de fato você capturar um peão, né? É um lance interessante do Stockfish. Temos o lance A5, certo? Trazendo de novo, juntando até o peão, né? No ataque aí e tal. Mas vamos lá. O que é que acontece? Depois do lance Bispo E1, certo? Acontece uma sequência tática bem interessante, né? Para de fato o Alfa Zero meio que tentar manter a defesa, vamos assim dizer, né? Porque, olha só, primeiro de tudo você está ameaçando agora capturar mais material aqui, né? Além disso, se esse cavalo sair daqui, né? Perdão, se esse cavalo das brancas sair daqui, por exemplo, o que é que acontece? Vamos lá, se esse cavalo das brancas sair daqui, por exemplo, você pode ter ameaça de garfo, né, aqui na torre, no cavalo, então tem que ter bastante cuidado. Mas é bem interessante essa combinação tática que segue, porque o Alfa Zero primeiro entrega uma qualidade aqui, né, torre toma cavalo em A2, depois que o rei retoma A4 atacando o cavalo volta para casa C1. Olha só que interessante, cavalo A3, certo? Cavalo A3. Beleza? Cheque, isso é um cheque. Perceba que existe um cheque a descoberto aqui, né? Então depois de rei A1, temos cavalo toma em C2, cheque também. Perceba que a única peça que está aqui de olho é a dama, e a dama não pode tomar porque tem essa dama das negras defendendo o cavalo. Então o rei vai ter que vir para a casa B1, de fato. Cavalo toma o bispo em E1, dama toma em E1. E aí que tá. Qual é a ideia aqui então, né? A ideia é, de fato, você tentar expor ao máximo o rei das brancas, mas ao mesmo tempo você tem que ver que você está com material a menos. Então você não está necessariamente atacando, você está numa posição tanto de ataque como de defesa, sabe? De repente, né, o Alfa Zero se vê, né, nesse jogo numa posição tanto de ataque quanto de defesa ao mesmo tempo, porque ele meio que vai tentar fazer um ataque para se defender e tentar segurar um empate, vamos assim dizer. Porque realmente não tem como, a não ser que o Stockfish realmente cometa erros muito grotescos, que claro não vai acontecer porque é um computador, mas não tem como uma posição como essa, é muito difícil que acontecesse de o Stockfish cometesse um deslize e viesse a perder, por exemplo. Seguiu o lance A3, nesse caso, né? Tentando realmente trocar as últimas peças. O Stockfish, claro, tenta fazer também a melhor defesa possível, vai jogando o lance B3, nada de trocar e tal, mas não tem problema. Vamos lá, A2, entregando mais um peão, rei toma em A2, e aqui cavalo D5, olha que lance interessante, né? É muito interessante esse lance cavalo D5 do Alfa Zero, que de fato força o Stockfish a entregar a qualidade de volta, né? É forçado praticamente. Aí você pensa, mas se não é forçado por quê? Veja como a capacidade de cálculo desses computadores é realmente uma coisa fantástica, né? Perceba, por exemplo, olha só. Se você toma de peão, aqui nesse caso, né, com peão toma em D5, a ideia básica é jogar dama C2 com cheque, né? Ok, dama C2 com cheque. O rei teria que vir para casa A1, único lance, certo? E aqui que tá. Esse lance que parece bem despretensioso, né? E4 é realmente um lance muito forte, porque mesmo que esse peão seja tomado, enfim, qualquer coisa, tem um lance muito, mas muito forte aqui. A ameaça do próximo lance não é necessariamente com esse peão, e sim com o lance bispo F6. Não só atacando aqui, mas também, principalmente com a ameaça de mate, né, ao rei das brancas. Então esse lance bispo F6, quase imparável, eu diria. Realmente uma ameaça muito, muito forte. Por isso que nada de inventar de tomar com peão, tá? O lance correto foi realmente o que o Stockfish fez, né? Tomar, reentregar a qualidade, né, de novo. E aí depois de bispo toma em D5, né? Rei vem para casa B1.
E aí, agora, você simplesmente retira o rei para casa B7. E, por exemplo, apesar dos dois peões a mais que o Stockfish tem, né, que o Stockfish possui, é realmente muito difícil você vencer. Por quê? Porque, primeiro, o Alfa Zero tem uma combinação muito poderosa, que é justamente essa combinação aqui, né, de dama com par de bispos, que de fato consegue praticamente cobrir o tabuleiro inteiro. Então, se ela ficar muito bem articulada, dá para defender tranquilo e tentar sair com um empate, né? E a única peça que basicamente tá fazendo algum papel ainda assim é de fato essa torre aqui, que está sendo bastante desagradável, né? Ao passo de que, enquanto isso, a Torre das Negras não está se vendo em nada por enquanto, mas é só você tentar trocar um par de torres, por exemplo, e vai ficando mais simples de tentar sair com empate. O jogo que seguiu praticamente assim, o que eu tinha para comentar no jogo foi isso. Eu vou mostrar o restante do jogo muito rápido, só pra gente ver que de fato não o Alfa Zero não tem muito problema em sair com empate. Seguiu rei Torre G2, né? Pra quem sabe ajudar até em questões de defesa e tal. Dama vem pra casa D6, fica numa excelente casa, né? Depois de dama C3, também melhorando a posição da sua dama. Rei vem pra casa F8, cavalo D3. Ambos os jogadores vão tentando resolver os problemas de suas peças, né? De novo, torre G8, trocando a melhor peça das brancas, talvez, que é essa torre, que era bastante chata, desagradável, enquanto que a torre das negras, de fato, era bastante ruim. Depois das trocas, temos o lance em C2, bispo F8, enfim. Ambos os jogadores, né, ambos os programas de xadrez vão tentando melhorar a posição das suas peças, né? Você percebe que ambos vão melhorando bastante, né? Tanto a dama das negras quanto o bispo de casas claras já estão no jogo praticamente, né? Falta só, de fato, vir o próximo bispo, que acontece agora, né? Com o bispo H6, depois de rei A3, por exemplo, bispo C1, rei B3. O Alfa Zero não tem muito problema em pegar o empate, né? Ambos vão começar só movimentar as peças, por vezes até. O Alfa Zero, por exemplo, não é muito fã de ficar repetindo empate por repetição e tal. Então ele tenta algumas outras coisinhas, mas nada muito o que comentar, não. Bem, bem tranquilo mesmo. E depois de um tempo aí, eles vão conseguindo, né? O Stockfish até entrega um peão de volta e tal, para ver se consegue alguma coisa, mas depois disso, o perpétuo continua, e aí, pô, xeque perpétuo, a partida acaba no empate. Então, bem interessante essa partida, né? A lição que eu queria mostrar era, na realidade, apesar de não ter nenhum vencedor nessa partida, mas era mostrar de fato como é interessante que, até mesmo numa defesa que parece um ataque, né, o Alfa Zero se torna instrutivo, né, entregando bastante material em troca de tentar segurar o empate, né, nesse caso, com umas linhas bem interessantes. Acredito que foi um vídeo bastante válido. Muito obrigado por esses vídeos. Foi o primeiro vídeo de xadrez de 2019, né? Quero agradecer desde já. Se você gostou, deixa um comentário aqui embaixo, clica no gostei, porque aí eu fico sabendo que você de fato está apreciando nossos vídeos. Além disso, se você não quiser perder nenhum, se inscreve, porque aí, né, você clica no sino e é notificado toda vez que sair um vídeo novo. A gente está com muita coisa bacana nesse ano de 2019. Inclusive, esse aí é o nosso visual novo, que a gente vai manter durante todo o ano. Então, acredito que vai ser bastante proveitoso. Forte abraço, a gente vê muito em breve.